Você sabe o que é Cunhaporanga? O que é? Significa? O que significa? É a índia mais bonita da aldeia. Agora sei, porque Por isso que o carioca, olha o carioca, olha o danado, veio de longe, ele passou por aqui. Mas o Rio não é lindo? Como chama Não o sei. programa que você participou lá? Avisa lá que eu vou, teve matéria no Fantástico também. E aí esse cara passou por aqui, conheceu o Cunhaporanga e ficou danadinho. Quanto cara. tempo foi isso? Faz isso? Tô há 2 anos aqui. 2 anos aqui? 2 anos, é. A gente E aí, conheceu no qual que é a Rio. experiência, você da cidade, morando numa aldeia praticamente, não é uma comunidade, mas para nós lá consideramos uma aldeia. Como que é? Diferente? É, outro mundo, outra realidade, né? Pra quem tá acostumado no Rio de Janeiro, cidade grande. Mas o que eu procurava no Rio de Janeiro, eu encontrei aqui. Tipo, esse contato com a natureza, essa Nunca paz. trocaria o que você viveu lá pelo que você está vivendo aqui. Ah, aqui é muito melhor. Fala a verdade. Tipo, é tranquilo. Olá, hein? E aí, mocinho? Olha esse cara grandão aqui, ó. Tudo bem? O que você achou do grandão? Ele é bonzinho. Ele é grandão, mas é bonzinho. É que nem o rinoceronte. Ele é bonzinho. Ele é bonzinho. Quem que faz a pintura? Eu. Você? Você faz o mimim?